Você sabe por que o imã fica grudado na geladeira? Oi, eu sou a Júlia e hoje a gente vai fazer um instrumento que usa a força de um imã para mostrar a direção. Mas antes, curta os nossos vídeos, se inscreva no nosso canal e ative as notificações para você não perder nada! Os ímãs, tipo ímã de geladeira aí da sua casa, tem uma propriedade chamada magnetismo. É essa propriedade que faz o ímã atrair a geladeira, que é feita de metal. Mas também é possível repelir outros ímãs com essa mesma propriedade. E os chineses, há mais de 2.400 anos, perceberam que dava para usar essa propriedade para se localizar no planeta Terra. E eles criaram a bússola, um instrumento que usa o magnetismo para indicar uma direção para a gente. E hoje a gente vai criar uma bússola. Vem comigo! Quando nós passamos o ímã no metal do clipe, nós transformamos esse metal num ímã também. Isso porque o magnetismo tem a ver com o movimento que os elétrons dos átomos fazem. Os elétrons não ficam parados dentro do átomo, eles se movimentam o tempo todo. E um dos movimentos que eles fazem é o giro, tipo o giro de um peão. Não sabe o que é um elétron? Clica no card aqui em cima que a gente tem um vídeo super legal falando sobre elétron. Quando os elétrons giram para um lado, nós dizemos que ele tem uma atividade magnética norte. E quando eles giram para o outro lado, a gente diz que eles têm uma atividade magnética sul. Na maioria dos materiais, os elétrons dos átomos giram todos, cada um para um lado, de qualquer jeito. É uma festa! Nos ímãs, os elétrons que giram para um lado se concentram todos de um lado do átomo e os que giram para o outro ficam do outro lado, todos organizadinhos, assim dando o magnetismo para o ímã. Um lado é o polo norte e o outro é o polo sul. Nossa, que legal! Mas isso não explica porque a bússola aponta sempre para o norte. Isso acontece porque a Terra é um grande ímã que tem um polo norte e um polo sul. Então, o ímã da bússola, que é o clipe, tem um de seu polo sul atrás pelo polo norte da Terra, porque assim como na vida, os polos diferentes se atraem e os polos iguais se afastam. Graças a essa capacidade das bússolas de indicarem os polos da Terra, esse foi um dos instrumentos mais importantes na época das grandes navegações. Uma verdadeira revolução tecnológica, evitando que os navios se perdessem do seu rumo. Viu como é fácil aprender sobre ciência e tecnologia com os materiais que a gente tem em casa? Eu te espero no próximo Tech em Casa. Tchau, bye! Porque assim como na vida, os polos diferentes se atraem e os polos agudos.